Olha, mais de 2 mil moradores de um condomínio na zona norte de Tuba estão enfrentando dois graves problemas. E o, o primeiro é um vazamento de esgoto que já dura mais de quatro meses. Olha só. E o segundo é a dificuldade em descobrir de quem é a responsabilidade por essa situação que representa um grande risco para a saúde de todos. O parquinho está vazio, a academia ao ar livre também. Nenhum dos dois mil moradores deste condomínio, na zona norte de Araçatuba, usa esses locais. O motivo está logo ali um buracão que foi aberto há quatro meses. No fundo, o esgoto jorra sem parar. É um mau cheiro. Você não pode jantar, você não pode comer, que está lá dentro de casa um mau cheiro que chega, dói a cabeça. Insuportável. Se você está madrugada, vem aquele mau cheiro que eu gosto de dormir com a janela aberta, tem uma cortina. Mas não dá, não tem condições. Fora os bichos que entram dentro de casa. Quando chove muito, a rede de esgoto não consegue comportar a água e volta para dentro das casas dos moradores. Aí aconteceu de abrir essa galeria para estar tá arrumando o esgoto e estourou para arrumar água fluvial e estourando esse esgoto. A gente tem criança pequena aqui. As crianças não podem estar muito aqui no parquinho que você viu. A situação está aqui. Se uma criança cai aqui dentro, morre. É um perigo. O problema começou com o entupimento deste cano mais grosso, que faz o escoamento da água da chuva. A rede também atende o condomínio ao lado, feito pela mesma construtora. O síndico conta que tentou realizar uma obra para desentupir a galeria, mas o problema era bem mais grave. Para ele, o problema não está localizado em um só ponto. Em outras áreas, a terra também está cedendo. O problema não está só aqui. Se arrumar aqui, vai dar problema futuramente, mas daqui um mês ou dois. Vai dar o mesmo problema, que já está suriando lá. Então, a gente foi até no Samar, foi na saúde, foi na prefeitura. Isso é um caso mais urgente, né? A Samar, empresa responsável pelo tratamento de água e esgoto de Araçatuba foi questionada pelos moradores e fez uma visita ao local. Mas as notícias não são boas. Na mesma forma que o empreendedor precisa pegar, por exemplo, um alvará na prefeitura, tirar a RT no CREA, ele precisa vir aqui antes de iniciar sua obra na Samar, e pegar o um documento de viabilidade técnica. Ainda na época anterior a Samar, não existia nem a Samar ainda, essas especificações técnicas não foram é, atendidas e o empreendedor é, ficou ciente de que essas redes internas não seriam passadas para a concessionária. Independentemente de quem vai resolver a situação, os moradores esperam que não demore. É um lugar gostoso de morar, né? Então... Tem que melhorar, tem que tampar esse buraco aí para a gente continuar nossa vida tranquilo aí, fazendo nossos afazeres normal. Já tem quatro meses aberto aí, né? E nós estamos nessa luta aí para ver se consegue fechar esse buraco aí.